Olá pessoal tudo bom com vocês meu nome é Leandro Vieira você está no canal cartões de crédito alta renda e hoje eu quero falar com vocês sobre poupança 2020 é o melhor fundo de investimento para se guardar dinheiro Lembrando que 2019 85% dos brasileiros utilizaram este recurso para guardar dinheiro segundo dados da Ambima é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, não é de hoje que nós ouvimos falar que brasileiros usam muito a poupança. Todos os anos a gente observa o fechamento do ano aí e pimba, a poupança é o fundo de rendimento aí que mais teve investimentos pelos brasileiros. Por que isso? Por que isso acontece? Ao meu ver, os nossos pais os nossos tios, os nossos avós, eles nos educaram a abrir uma conta poupança. Lembram que é, nossos pais, nossos avós falavam assim: é, abre uma poupança na Caixa, abre uma poupança no Banco do Brasil, abre uma poupança no Bradesco, abre uma poupança no Banco Itaú. Ah, uma poupança no banco Santander né E foi assim que nós fomos crescendo, criados com aquela mente que a poupança é o melhor fundo para guardar dinheiro e não é antigamente os bancos nadavam de braçada e continuam nadando ainda porém com um pouco mais de dificuldade porque temos nós para mostrar que existe a diferença entre a poupança e por exemplo um CDB né que é muito simples, muito fácil, como o Nubank faz, né? Você vai lá, coloca o dinheiro na conta do Nubank e rende 100% do CDI, está rendendo aí geralmente 0,42 né? depende da taxa selic aí, tá? E a poupança um rendimento terrível que tá dando na casa aí, geralmente do 0,34. Então o que acontece? Você colocar 100 mil reais na poupança do Banco do Brasil, do Bradesco, da Caixa, do Santander, não muda nada porque a taxa é igual. Se render 0,34 na poupança do Bradesco, vai render 0,34 na poupança do Banco do Brasil. Tá? então é taxas muito ruins o rendimento é muito ruim porém seguro né porém seguro e é por isso que por essa segurança da poupança em não pagar taxas para o governo é por ter a garantia do fgc que as pessoas colocam o seu dinheiro na poupança mas você também pode ter a segurança do fundo garantidor de crédito fgc até 250 mil reais também aplicado no seu banco rendendo com taxa melhor que a poupança tá bom Eu vou fazer uma simulação para você aqui é, entre a poupança e um CDB para vocês verem a diferença com o valor investido na poupança tá certo Deixa eu mostrar para vocês então aqui no site do banco Inter vocês vão ver na tela aí para mim vocês estão vendo aí que eu tô aqui na página do bancointer.com.br/ para você, Investimento renda fixa, tá? Então eu simulei aqui 10 mil reais, tá? É para um ano, 360 dias. E aí nós temos lá a opção de CDB, tá em azul, LCI em rosa, o tesouro direto amarelo e a poupança em cinza, tá? Aí no gráfico vocês observam que eu vou é, deslizar para vocês verem aí, né? Que aparece ali, né? Então, no caso, o rosa é o LCI, é, para um ano daria 6 mil para um ano daria 10.635,29, tá? Esse é o valor total lá para um ano em LCI. Se você olhar embaixo do rosa, aparece a linha azul, que aí no caso é o CDB. Estaria pagando 10.594, tá? E logo abaixo do azul, a linha amarelo, tá? Apareceria o Tesouro Direto, 10.540. E em último lugar, a poupança 10.452. Então, vocês observam que renda fixa: se você fosse fazer um investimento neste caso, tá a LCI estaria pagando mais que o CDB que o tesouro direto, tá? E aí você teria é, mais rendimento que a poupança. Então, quando você olha 10.635,29 para 10.452. Essa diferença você estaria ganhando então no caso em LCI, tá? Melhor que o CDB. Isso eu estou simulando baseado ao Banco Inter. Para esse exemplo, o Banco Inter demonstrou aqui considerações utilizadas nos exemplos. Eu deixei também para vocês lerem como foi que fez esse cálculo aí, mas para vocês entenderem que a poupança em qualquer plataforma que você for fazer investimentos, ela perde para o CDB perde para o Tesouro Direto, perde para a LCI, tá? Então, seria interessante para esse ano você começar, eu sei que é difícil para quem é, já acostumou com a poupança, esperar 30 dias para render, porque a poupança, ela não rende diário, ela demora 30 dias para fazer o cálculo e pagar vocês, né? O legal é assim, o CDB você tem aí com liquidez diária, a LCI... Você tem aí para três meses você pode resgatar, tá? Então, tem as opções. Tem aí, no caso, o Nubank, que rende 100% de CDI, geralmente 0,40, 0,42, dependendo da taxa Selic, tá? A poupança também, 0,34, dependendo da taxa Selic, tá? A poupança fechou em 2019 com 0,34 mais ou menos o ano, né? Então, uma taxa muito ruim, tá? Foi isso que rendeu geralmente ao ano 2019. 2020 não deve, não deve ser diferente, né? Por isso que vocês devem é, buscar o seu dinheirinho e aplicar em fundos que rendem mais. Mas, Leandro, o CDB paga imposto de renda. Sim, paga, mas mesmo você pagando imposto de renda, ainda o valor final é maior que a da poupança. Agora, você não quer pagar imposto de renda, você não quer se envolver com isso? Tem a LCI. A LCI você não paga imposto de renda, o LCI e o LCA você não paga imposto de renda, geralmente todos os bancos trabalham com LCI com LCA. Tá? Logicamente que os bancos digitais têm uma rentabilidade maior que os grandes bancos, né? Então, se você tem confiança nos bancos digitais, você tá aí há anos trabalhando com ele, seria uma opção para você investir em LCI com esses bancos digitais, ou trabalhar com o seu grande banco que você já trabalha, buscando a melhor rentabilidade que a poupança, tá? Geralmente, se você falar com o um gerente do banco, ele vai saber Separar para você entre LCI, LCA e a poupança, qual rende mais? Ele também vai te responder que a poupança rende menos que o LCI e o LCA. tá? Então seria legal você é, buscar por essa performance caso você não queira trabalhar com CDBs, porque paga imposto de renda tal. O LCI e LCA também, como a poupança, não paga imposto para o governo, tá certo? Tá aí para vocês as informações sobre investimento poupança. 2020 não é ano para poupança também e sim para os melhores investimentos que você vai buscar aí. Eu recomendo vocês sempre buscar pela melhor performance e buscar sempre a garantia do seu dinheiro. Tenha cuidado onde você vai investir para que você não perca o seu dinheiro e também a sua rentabilidade que você vem buscando ano a ano. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Abraço de hoje vai para o Tiago Alves. Um grande abraço. Rodrigo Santos. Um grande abraço. Pessoal de Miguelópolis. Um grande abraço. O pessoal de Floripa. Um grande abraço. O pessoal de Sergipe. Ligados aqui no canal. O pessoal do Maranhão. Ligadinhos aqui no canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.